Tem daquele dia. Boa noite, boa noite, boa noite. Sejam todos bem-vindos para mais uma live do Gustavo Oficial. Um para um valendo 54 mil reais. Nem um real a mais, nem um real a menos. Então fico com o Gustavo Oficial, Edinho de branco, manjuba de vermelho, apostador contra... Daqui a pouco você, a outra mão. Recife contra Paraíba, Paraíba contra Pernambuco, fica aí com o Gustavo Oficial. Compartilha, tamo junto. Rola a bola no primeiro tempo, 0-0. Valendo 54 mil reais. Fica aí. Lá vem o Manjuba, cortou pra direita. Balançou, Manjuba, bola pra fora. Começou agora e é valendo 54 mil reais. Primeiro tempo. Fica aí, lá vem Etinho, já trava Manjuba. Quem se classificar já vai pra semifinal. Lá vem se bora Manjuba, só domina a bola. Cortou, trava Manjuba. Já retorna, já vai pro jogo. Começou agora, já compartilha pra geral. Lá vem se bora Manjuba, pedalou, cortou pra direita, Manjuba tem espaço. É empurrado, não deu nada, saca a bola e tudo. 0-0, começou agora, narra show, é valendo 54 mil reais. Nem um real a mais, nem um real a menos, narra show. Puletinho, corta pra esquerda, já retorna. Já vem Etinho de novo, com a perna esquerda, balançou, cortou pra direita, Etinho, pega, Lucas! Que pegada do Lucas! Lá vem esse boletinho, olha Etinho, cortou pra esquerda, trava Manjuba. Ô gente! Meu Deus do céu! É, tio, sobe o da bola! Ei, juiz! Alô, galera de Pentecoste, tamo junto! Valeu pela moral! Lá vem se bora! Olha o Etinho, trava Manjuba! Etinho tem espaço com a perna esquerda, lambeu! Tem espaço! Finge! Manjuba tenta! Lá com a bola do Etinho! Zero a zero, começou agora. Brasil já jogou, Brasil perdeu no shootout pra Taiaia. Segundo jogo do dia pra equipe apostador. Lá vem esse boletinho, Etinho cortou pra esquerda, já ganha Manjuba, não bateu a bate, deu Lucas. É contra-ataque, Manjuba tem espaço pra fora. Pra fora, Manjuba. Desperdiça uma grande chance, Manjuba. Etinho, já cortou. Tem espaço, já retorna tudo. É Paraíba contra Pernambuco. Quem ganha? PB ou PE? Comenta. Etinho, pega, Lucas. Manjuba, tem espaço. Sai com o bolo e tudo. Desperdiça mais uma grande chance, Manjuba. Já vai retornar. Olha o Etinho, sob o domínio da bola. Olha o Etinho aí, pulou. Já cortou pra direita, não bateu, rebate, não deu nada. Já começa com Manjuba. Compartilha, fica aí com o Gustavo Oficial. 1% de fé, 99% de sorte. Dá isso para o Manjuba. Olha o Manjuba com a perna direita. Com a perna esquerda, travetinho. Bola do Etinho, sob o nome da bola, Etinho. Fica aí com o Gustavo Oficial. É valendo 54 mil reais. Pula, Etinho, sob domínio da bola, cortou pra esquerda, Etinho, é puxado, lá e cá. Sai cartão amarelo pro Manjuba.
Paraíba, não fugiu, o pessoal tá aqui, pô! É a pressão! Pressão pra galera, é João Pessoa, tá? João Pessoa, tá aqui, é direto! Já vai retornar, Etinho, pulou, pulou, com a perna esquerda, trava manjuba, já retorna Etinho de novo, Etinho, balança, corta pra direita, Etinho, lá e cá, já dá contra-ataque, manjuba tem mais uma chance, manjuba, com a perna direita, pega Milton, pega Milton, Etinho, Etinho, já retorna, esquerda, já continua, Etinho de novo. Etinho trava manjuba, volta, volta, já deu contra-ataque. Etinho. Chega essa bola, tem tudo! É nóis, tu vem lá. Lateral pro Etinho. Já vai retornar tudo, a bola do Etinho. Olha o Etinho aí com a perna esquerda. Ele é danadinho quando ele dá o pulinho. Viu? Olha o Etinho, cortou pra esquerda, tem espaço. Etinho, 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 já ganha a bola. Dá o bote certeiro. Etinho, manjuba, pega, Milton. Sai, sai, sai a bola do manjuba. Pegando tudo. Tá pegando tudo, Milton, viu? O Milton já fez mais de 3 defesas difíceis. Machucou o Fox. Fica aí com o Gustavo Oficial. Valeu pela moral, tamo junto. Chama o Samu pro rapaz, aí, me leva direto pro outro lado que tá difícil. Melhor atendimento ali, manjuba. Já vai retornar. Manjuba só domina a bola. Manjuba só domina a bola. Retornou tudo. Jogo do Ceará vai ser ou amanhã ou quarta. Ainda vou informar todos vocês pelos stories. Lá vem Manjuba. Manjuba só domina a bola com a perna direita. Pega, Milton. Pega, Milton! O Milton tá pegando tudo, viu? Já começa o jogo de novo. Já vem pro meio. É valendo 54 mil reais. Nenhum real a mais, nenhum real a menos. Lá vem o Manjuba sob o domínio da bola. Já balança, Manjuba. Vai pra onde? Direita, esquerda, cortou pra direita, Manjuba, tem espaço pra fora. Pra fora, 0-0. Começou agora, tamo no primeiro tempo. Lá vem Etinho sobre o domínio da bola. Lá vem Etinho com a perna esquerda. Etinho cortou pra direita, Etinho trava Manjuba. Vai dar contra-ataque, não vai, e aí? Balançou, é puxado, não deu nada, Manjuba, trava, balança. Etinho pega Lucas! Pega Lucas! Já retorna pro meio. Já retorna. Lá vem sim, bora lá, vem sim, bora Etinho. Etinho balança. Balança. Corta pra esquerda, Etinho. Trava manjuba. Sentado no sofá ou deitado na cama? Tu tá sentado no sofá ou deitado na cama? Valeu pela moral e fica aí com o Gustavo Oficial, o rei dos pênaltis. Logo eu volto pro torneio de pênaltis. E sexta-feira tem o rei de Caruaru, viu? Tem o rei de Caruaru X1. Quem será o dono de Caruaru? Lembrando que é só atleta de Caruaru. Olha Etinho, sob domina a bola, com a perna esquerda, balança, corta pra esquerda, é o tio! É tio!
Edinho, gol! Edinho! 1-0, Edinho! Atualiza, é gol do Edinho! Fica aí com o Gustavo Oficial. Já vai retornar tudo. Já vai retornar tudo. Um a zero é o jogo. É primeiro tempo. Fica aí que ainda tem muito jogo. Sentado no sofá ou deitado na cama. Valeu pela moral. É dia de um pra um. É dia de um pra um. E fica ligado que amanhã nos stories eu aviso o horário do jogo do Ceará, beleza? Amanhã eu aviso. Manjuba. Cá direita. Cortou pra direita, Manjuba pra fora. Já deu contra-ataque, já deu contra-ataque. É o tio. Sai com bola e tudo, saiu com bola e tudo. Já toma a bola, Manjuba. Vai pra onde? Esquerda, direita. Vai pra onde? Balança. 1-0 é o jogo. Manjuba trava. Etinho já recupera pra fora. Tiro de meta pra equipe apostador, tiro de meta pro Manjuba. Já começa tudo. Manjuba só domina a bola. Manjuba, balança, pisa. Manjuba, balança, pra lá e pra cá. Vai botar pra cima, vai respirar. Manjuba, balança. Esquerda, cortou. Pede falta, falta. Falta em cima do Manjuba. Manjuba tem espaço e cheio o pé. Pega, Milton. Que pegada do Milton, viu? Tá fechando tudo, Milton. Lá vem se bora. É tio. Cortou pra esquerda. Tem espaço. Pra fora. Rapaz, e é valendo 54 mil, viu? Nem um real a mais, nem um real a menos. Fica aí. 54 mil. Nem um real a mais, nem um real a menos. Cortou pra esquerda. Manjuba, é empurrado, não deu nada. Manjuba tem espaço, pega Milton. Já retorna de novo, lateral. Vai ter que voltar pro meio. Já começa lá o jogo. Manjuba, pisa, trava, corta pra direita. Tem espaço, Manjuba pra fora. Bora, tem mais um, papai, bora. Lava esse boletinho. Fica aí com o Gustavo Oficial. É tio, pula, corta, trava, Manjuba. Lava esse boletinho de novo. Ele pisa, cortou, trava, Manjuba. Fica ligado que amanhã eu já divulgo o horário e o dia do jogo do Ceará. Por aqui é o Tinho, já ganha, é Tinho. Pega Lucas. São mais de 4 mil pessoas na nave. Valeu pela moral. Olha o Etinho de novo. Pulou com a perna esquerda. Etinho, já vira. Já joga. Olha o Etinho aí. Tá em cima.
Retinho, retinho, se eu dominar a bola, trava, já ganha Manjuba. 1-0, primeiro tempo. 1-0 é o Tinho. É Tinho. Alô, galera de João Pessoa, tamo junto, valeu pela moral. Lá vem se bora Manjuba, pedalou, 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 cortou pra direita, Manjuba pra fora. Fica aí com o Gustavo Oficial, é tio Trava Manjuba. Valeu pela moral, tamo junto. O jogo do Ceará foi cancelado. É... queda de energia na cidade. É, tio, mas tá canetada, já recupera Manjuba. Lá e cá, lá e cá, lá e cá. Fica com quem? Manjuba, Manjuba. 1-0 é o jogo. Recupera. Respira. Tem que botar pra cima. Tamo junto, valeu pela moral e fica aí com o Gustavo Oficial. Vamos lá ver se bora Manjuba. Vamos lá ver se bora Manjuba. Com a perna direita, cortou Manjuba. Tem espaço pra fora. Marivano ganhou também. Marivano tá classificado pra semifinal. Lá vem o Etinho sob o domínio da bola de novo. Com a perna esquerda. Olha o Etinho aí. Fica aí com o Gustavo Oficial. Tamo junto, Etinho. Já puxou. Já retorna. Balança. Corta pra direita, Etinho. Dá a tapa. Não deu nada. Já começa. Lá vem se bora Manjuba. Lá vem se bora Manjuba. Lá vem se bora Manjuba. Cortou pra esquerda. Pede falta. Não deu nada. E a bola fica tranquila, tranquila pro Etinho. Primeiro tempo. Lá vem Etinho. Fim de jogo, fim de jogo, fim do primeiro tempo. Alô, Etinho. Pega a palavrinha aqui com o Etinho. Respira, pode respirar, respira, respira. Milton. Parabéns aí, sendo destaque. No primeiro tempo aí, com grandes defesas, o que falar desse jogo aí? Jogo difícil, né? A gente concentrou bem o jogo, né? Começamos bem a partida com tranquilidade, né? E conseguimos abrir o placar, né? Agora é voltar pro segundo tempo e manter a mesma pegada. Tamo junto, Milton! Fez várias defesas aí, já no primeiro tempo, viu? E eu vou pegar uma palavrinha aqui ali também com o goleiro Lucas. Alô, Lucas! Alô, Lucas! Fala comigo, Lucas! Tranquilo, 1-0 pros caras. O que falar desse jogo aí, Lucas? Jogo bom, Gustavo. Jogo bom, né? Primeiramente, boa noite. Agradecer a Deus por estar nesse evento aqui de Ney, maravilhoso. Agradecer a oportunidade que os caras me deram. Jogo bom, Gustavo. Um adversário qualificado também. A gente tá melhor no jogo. Tivemos mais chance do que ele. Infelizmente não concluiu nos gols, mas vamos trabalhar agora, descansar um pouco para ir no segundo tempo a gente vira esse jogo. Tamo junto, Lucas. O Manjuba também já tá se recuperando. Ô, Ceará, Ceará. Beleza, Ceará? Aí, uma ajuda para pagar a conta do meu amigo. Poxa, é, Cadoca. Essa é conversa, Cadoca. Ô, Cadoca, vem cá, Cadoca, vem cá, Cadoca. Ceará pede o que tanto pra jogar nos times, Ceará? Ele só pede pix antes, tem que mandar antes, pô. Se não mandar, ele vai pro jogo não. Ó, tá vendo como tu é, pô? Tá vendo como tu é? Em Cadoga tem ele tem um negócio no quintal da casa dele que fabrica coxinha. Coxa. Aí, toda semana o gás dele acaba. O tempo pior, sai do carro R$1.000, R$1.500. Já ainda o gás é R$100. O tempo pior, miserável. Isso é dois ladrão. Isso é dois ladrão. Eita. Fica aí com o Gustavo Oficial. Alô, Vulcão. Tamo junto, Vulcão. É nóis, Vulcão. Tá respirando ali, tá respirando. E tu?
palavrinha agora, pega uma palavrinha aí, respirou. Pegou, respirou. 1-0, Etinho. O que fala desse grande jogo aí, Etinho? É jogo bastante difícil, né? Jogo bastante estudado. Abri o placar aí no primeiro tempo, mas não tem nada a ganhar ainda. Tentar melhorar. Entrar com mais atenção no segundo tempo agora para sair com o resultado positivo. Tamo junto, Etinho, tamo junto. Agora acabou o jogo, vamos! Vai retornar ali, tá esperando o Manjuba. Tu tá assistindo aonde? Você tá no sofá, deitar na cama. Valeu pela moral, fica aí com o Gustavo Oficial. Qual a tua cidade, qual o teu bairro, tá assistindo aonde? É valendo 54 mil, hein? Já vai retornar. Valeu! Apito do cara. Vai retornar. Vai começar o segundo tempo. Lembrando que sexta-feira tem o Rei de Caruaru. Sexta-feira tem o Rei de Caruaru, velho. Já fica aí comigo, já fica aí com o Chau Cial. Abre. Vai retornar tudo. Vai retornar tudo. Tamo junto, valeu pela moral. Fica aí com o Gustavo Afezeia. Já vai retornar tudo. Já vai retornar tudo. Vai começar o segundo tempo. Já fica aí comigo, compartilha. Pula. Cortou pra esquerda. Já retorna. Etinho, já retorna. Segundo tempo valendo 54 mil. 1-0, Etinho. Cortou pra esquerda, Etinho. Tem espaço pra fora. Pra fora e agora sob domina a bola, Manjuba. Respira, Manjuba. Já vai pro choque. Lá vai pro choque, Manjuba. Lá vai pro choque, Manjuba. Cortou pra direita, tem espaço. Pra fora, Manjuba. Vem-se embora, Etinho da Paraíba. Ganhou na jogada, Etinho, driblou o goleiro, Lucas Etinho, pra fora. Já recupera. Fica pulando com a jova, Manjuba. Cortou pra direita, Manjuba, pega, Milton. Etinho de novo. Cortou pra esquerda, pra fora. É lá e cá. Lá vem Manjuba de novo. Não bate, rebate, perdeu a bola. É contra-ataque, pra fora. É uma chuva de perder gol. Manjuba, balança, cortou pra esquerda, Manjuba, tem espaço, Manjuba, pra fora, desperdiça mais uma chance. Estão desperdiçando o gol demais, velho.
Trava esse boletinho. Etinho. Ele cortou pra direita, Etinho, pra fora. Pra fora, Etinho. Lá vem se embora Manjuba de novo, é lá e cá, balançou, balançou, é valendo 54 mil, Manjuba balança, Manjuba balança, Manjuba balança, cortou para a direita, ganhou, Travetinho, travou Edinho, viu? Já ganhou Manjuba para fora. Vem-se embora, vem-se embora, Etinho, sob o domínio da bola, já retorna, Etinho, ele balança, ele corta pra esquerda, ele tem espaço, pra fora, pra fora, tá difícil sair um gol aqui, viu? Já fica aí com o Gustavo Oficial, não sai não, fica comigo, fica comigo. Manjuba balança, corta pra esquerda, Manjuba tem espaço, é empurrado. A bola já não sai, Manjuba tenta girar, Manjuba! Pra fora! Pra fora, Manjuba! Edinho! Edinho! Cortou pra esquerda novamente, tem chance! Pra fora! Baixa a bola, tem bota no chão! Pede atendimento, pede atendimento. O verdadeiro brabo tem nome. Fica aí com o Gustavo Oficial. Valeu pela moral. Tamo junto, tamo junto, tamo junto. Já vai retornar tudo. Já vai retornar tudo. Tamo junto. É nóis, fica aí, não sai não. Já compartilha. Já compartilha, Manjuba pulou. Manjuba pulou. Tem espaço Manjuba, ele corta pra direita, ele balança Travetinho, não sai, não saiu, não saiu, não saiu. Etinho, já vem-se embora, corta pra esquerda novamente. Etinho! O jogo é gol do Edinho. Atualiza tudo. Atualiza tudo. 2-0 pro Edinho. Pede atendimento ali, pede tempo. Dois a zero é o jogo. Manjuba, sob domínio da bola. Manjuba. Cortou pra esquerda, Manjuba, no bate-rebate, ganhou a bola. Perdeu, perdeu, vai lá no canto. O Etinho já tem espaço. Já deu o bote e ficou. Deu o bote e ficou. Etinho, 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 Etinho. Gol! Etinho! 3-0 é o jogo.
Edinho! É gol do menino Edinho! Atualiza tudo, já atualiza tudo. Cortou para a direita, Manjuba para fora. Tranquilo, fica lá. É tio, meteu a canetada, não deu nada. Lá vem se bora Manjuba de novo, vai encher o pé. Gol! Manjuba, e sentiu a perna. Faz o gol, Manjuba. Desconta. Atualiza. É gol do Manjuba. Pelo atendimento ali, tá no atendimento Manjuba. Aventura, vou pro Daniel amanhã, fecha, vai caminhando. Renato, quanto? 8 minutos jogado. Já vai retornar. Retornou tudo, voltou pro jogo. Volta pro jogo. Lá vem Edinho. Retinho sobre o domínio da bola. Lá vem esse boletinho. Retinho fica em cima. Vai cortar pra esquerda. Corta pra esquerda, Retinho. O Manjuba trava. Retinho, tem espaço, Retinho. Fica em cima. Vai pro canto, faz o pivô, Retinho. O Manjuba pega a bola, rouba a bola, é puxado. O professor não deu nada. No bate, rebate, ganhou o Manjuba. Manjuba! Descontou o Manjuba. Gol do Manjuba.
3-2 é o jogo, é gol do Majuba! E deu jogo, viu? Pegou fogo! Atualiza tudo, 3-2 é o jogo. O rei de Caruaru, sexta-feira. Sexta-feira tem o rei de Caruaru. E eu fui convidado para jogar no X1 de Caruaru. Eu tô chegando. É meu jogo então? Amanhã? Terceiro. Sexta-feira. É sexta? Tu vai pegar Heraldinho, dá? Heraldinho, tamo junto, papai. Ave Maris, é um roubo. Já retorna tudo. Lá vem se embora. Olha o Etinho, cortou pra esquerda. Etinho pra fora. Alô, Suelen, tamo junto. Lá vem se embora. Pedalou. Cortou pra direita, Majuba. Pega, Milton. 3-2 é o jogo, irmão. Etinho, ele balança. É segundo tempo, é valendo 54 mil. O Majuba fica em cima. O Etinho também toma a bola já, o Majuba. Tentou, deu de letra. E aí? Deu nada. Etinho, sob domínio da bola, balança para a esquerda. Trava Majuba, já ganhou. No bate e rebate, Majuba sai com o bolo e tudo, Etinho. Tá pegando fogo, tá dando jogo, 3-2 é o jogo. Segundo tempo. Lá vai-se embora o Majuba. Travetinho. Quanto, Renato? 11 minutos de jogo. Lá vai-se embora o Majuba. Majuba cortou para a direita. Já toma, Etinho. Ganhou o Majuba de novo. Travetinho. É o jogo. Últimos minutos finais. Lá vem Majuba. Balança Majuba. Laica. Majuba. Cortou pra esquerda. Pega Milton. Majuba fica em cima. Já toma a bola, Majuba. Pega Milton de novo. Majuba tem espaço. Majuba. Travetinho. Majuba sob domínio da bola. Cortou pra esquerda, Majuba. Travetinho. Já dá jogo de novo. Já vai pro jogo. 3-2 é o jogo. E aí, Renato? Vai enquanto, Renato? Vem-se embora. Majuba cortou pra esquerda. Pega, Milton. Já recupera. Etinho sob domínio da bola. Cortou pra esquerda. Fica em cima. Etinho dá a tapa na trave. Tem que vir pro meio pra dar jogo. Valeu, Júlio.
13 minutos jogado. Etinho trava Manjuba. Três a dois é o jogo. Etinho botou na frente. Não deu nada. Pode ser o último lance. Manjuba. Vai pro meio, botou pra direita, pra fora. Já dá jogo pro Etinho, botou pra direita. Etinho pode matar, pega. Contra-ataque, Manjuba. Pegou, Milton. Pega, Milton. Botou Manjuba. Tem que passar do meio. Manjuba tem espaço. Pega Milton. É o último lance do jogo. Manjuba pra fora. Sob domínio da bola, Manjuba, travetinho. Deu jogo, Manjuba. Já dá a tapa. Etinho, pode ser o último lance. Etinho na trave. Já dá jogo. O último lance do jogo, cortou, trava. Etinho, classificado. Etinho, classificado. Classificado, Etinho, classificado, Etinho. Cavalo, porra! E aqui o Etinho sai classificado para a próxima fase. Alô, Milton, pega uma palavrinha aqui. O nome do jogo foi você, viu? Pegou tudo. Na hora que era pra pegar, você tava lá. E classificado agora, né, Milton? Graças a Deus, né? Papai do Céu me abençoou mais uma vez. Né? Só tenho a agradecer por tudo que ele tem feito na minha vida. E quero mandar um alô pra Paraíba aí, que a gente tá chegando devagarinho. Viu? Alô, Paraíba! Classificado. Isso aí, Matheus. Graças a Deus, né? Nossa equipe foi competente hoje. Finalizador. E agora vamos dar um abraço de verdade também, irmão. Boa noite. Analisa a partida. Aqui vem vamos a semifinal. Vamos ver o objetivo final. Primeiramente, boa noite. Foi bastante difícil o começo do jogo. Bem estudado no primeiro tempo. Não teve muito ataque. Mas no segundo tempo, melhorei bastante. Marquei melhor. Fiz os gols. E saí daqui com o resultado positivo. Paraíba na semifinal. Aê! Classificado, Milton. Alô, galera, tamo junto, valeu pela moral. É nóis, viu? Tamo junto. Simbora, fica ligado aí.